Aqui. Ó, eu primeiro gostaria de dizer da minha satisfação em realizar essa visita. Evidentemente que eu já possuí algumas informações. Eu me faço acompanhar aqui do secretário de Geologia, Mineração e Transformação Mineral do Ministério e também do secretário de Planejamento e Desenvolvimento Energético. Ou seja, são duas secretarias do Ministério que têm algum envolvimento com a indústria do carvão, com a geração de energia. E também, para minha satisfação, eu vejo que há uma associação entre a indústria, a atividade econômica e a inovação. A educação, o desenvolvimento tecnológico é vital para a sustentabilidade de uma atividade que é muito importante regionalmente, como eu acabei de ver, né? Já sabia, mas gostei muito do que vi. E esse é o pensamento do Ministério, é manter, né? O Brasil é um país que tem, talvez, o país do mundo que tenha maior variedade de fontes de energia. Nós temos que saber aplicá-las, temos que diversificá-las, levando em consideração as características regionais. E é dentro desse contexto que o Ministério de Minas e Energia vê a indústria do carvão, vê a geração térmica proporcionada pelo carvão, e é dessa forma que nós vamos nos planejar para o futuro. Eu estava falando aqui com o doutor Fernando Zancan, né, que... me perdi aqui um pouco. Ele também não está me ajudando, mas isso é porque eu acordei às 4 horas da manhã e de vez em quando dá um soninho, né? Mas eu perdi aqui o fio da meada. Ah, me lembrei, né? Eu estou com 60 anos, a mesma idade, né, do aqui desse complexo, né, que muito nos orgulha. Mas eu estava falando aqui para o doutor Fernando Zancan que o importante, né, para a indústria, o importante para os empreendimentos e os empreendedores, principalmente, é a previsibilidade que nós temos que dar. E é dentro desse contexto que também trabalhamos no Ministério para que a gente possa planejar para o futuro, né, e que as pessoas tenham as condições de fazer os seus investimentos, sabendo que nós temos garantias, né, previsibilidade não só legal para os investimentos, mas também para a aplicação dos recursos nessa atividade econômica. Né? Rapidinho, mais uma. Eu? Você errou? Ministro, acho que foi completa a pergunta. Laércio, do SBT, o senhor vai participar do fórum daqui a pouco, aqui às 10 horas, na SIC. Qual a expectativa? O que o pessoal daqui da região pode esperar do governo federal? Bom, o governo federal está aqui presente agora, né, e com muita satisfação. Hoje também, logo depois que eu acordei, eu falei para o presidente Bolsonaro que ele já estava acordado, ele acorda um pouco cedo demais, né, a meu ver, mas às 4 horas da manhã o presidente já estava acordado, já estávamos trocando mensagens, e eu fiz questão de relembrá-lo. Ontem eu fiz uma viagem com ele ao Paraná, e no nosso regresso a Brasília eu comentei com ele que eu estava vindo para Santa Catarina, mas como nós começamos a trocar mensagens de manhã cedo, eu fiz questão de dizer a ele que eu teria uma agenda aqui com a bancada de Santa Catarina. E aqui eu quero dizer também que o líder do PSL na Câmara Federal, o delegado Valdir, está aqui nos acompanhando. Isso mostra também a importância não só para o governo federal, mas também para o Congresso, para o partido, particularmente o PSL. Então, o governo federal, ele quer se fazer presente,
presidente está no momento lá no Nordeste, lá em Pernambuco, o ministro de Minas e Energia está aqui em Santa Catarina, mais tarde estarei no Rio de Janeiro, também cumprindo a agenda. O governo federal tem dito que é menos Brasília e mais Brasil, né? E é dentro dessa forma que a gente trabalhando, é dentro dessa perspectiva que nós poderemos oferecer para a sociedade brasileira como um todo aquilo que ela espera, né? Voltarmos ao crescimento, desenvolvimento sustentável, né? E riqueza que nós precisamos tanto para gerações futuras. Última pergunta aqui. O senhor daqui a pouquinho vai dar um start no projeto piloto aqui da SAT. Eu sei que foi tudo muito rápido, a chuva atrapalhou, a correria, né? Mas dentro de um pouco o senhor pode observar aqui, o senhor consegue enxergar esse projeto sendo aplicado no futuro, já que visa aí a redução do consumo de energia, uma energia mais barata? Ó, primeiro, eu tenho muito orgulho de estar participando aqui desse evento, né? E segundo, eu tenho convicção, por tudo que eu vi aqui, por tudo que também eu já tinha de conhecimento, que esse é o futuro. É o futuro sustentável, é isso que o mundo precisa, menos carbono, e o Brasil é um exemplo para o mundo. Nossa energia, 50% dela é de energia renovável, né? E no setor elétrico, 80%, mais de 80% é renovável. Então, nós já somos um exemplo para o mundo em termos de controle do carbono, e com certeza continuaremos sendo uma referência mundial nesse setor. E, como eu disse, é motivo de orgulho para mim estar aqui agora participando desse evento. Valeu, pessoal. Fechou?